Chamo-me Michael Mosley, sou médico, mas atualmente uso os meus conhecimentos de medicina e o meu entusiasmo a responder com provas às questões mais difíceis da ciência. As suas ereções são menos fortes? Que eu me tenha apercebido, não. Quero descobrir até que ponto estamos perto de conseguir prolongar a vida humana. Até onde iríamos para continuar jovens? Acha que pode ser apenas um efeito placebo? Não, acho que não. Não pode ser. Basta olhar para mim. Existirá um elixir da juventude que funcione mesmo? Muito bem. Melhor do que isto, não é possível. Se pudessem, queriam mesmo ser imortais? Vemo-nos daqui a 1000 anos. Humanos sem limites. Viver eternamente. Tenho aqui um par de testículos de carneiro, que tenho de dizer que são enormes. Não contava com uma coisa a esta escala. A busca da imortalidade não é uma coisa apenas para pessoas excêntricas. Cientistas como Isaac Newton lutaram por ela. São testículos. Testículos de carneiro. Ouvi dizer que, certa vez, um vencedor do Prémio Nobel cozinhou testículos de cão e os comeu. E alegou que isso fez com que se sentisse melhor. Disse que isso se devia ao conteúdo dos testículos, que é muito rico em testosterona. Credo, isto é mesmo horrível. O que aconteceu agora foi que o testículo rebentou para fora da pele e está ali qualquer coisa. Oh, meu Deus! Aquilo é nojento, credo! Meu Deus! Queres experimentar um bocadinho? Acho que isto é mais espuma de qualquer outra coisa. Credo! E tem um sabor horrível. As pessoas já tentaram comer ouro, mercúrio e até mesmo pólvora. Isto é carne de piton congelada. Como as cobras mudam de pele, pensava-se que eram imortais. E se ela ressuscitar e... Ah, tocaste numa cobra. Estás a tocar numa cobra. Sim, com certeza. Se ficasse jovem durante muito tempo por comeres cobra, comias? Bem, eu já sou jovem, mas sim. Gostavas de ficar jovem para sempre? Sim. Qual é que achas que é a idade perfeita? Que idade é que gostarias de ter? 9. 9? Oh, meu Deus. Este bocado é muito duro. As pessoas agora vivem durante muito mais tempo, mas atualmente parece existir um limite absoluto do período de vida humana que ronda aos 120 anos. Gostavas que eu continuasse novo enquanto envelhecias? Se eu tivesse um elixir mágico? Serás o meu explorador nos próximos anos. Sim, seria maravilhoso estar casado contigo durante 40 anos, mas será que quereria estar casado contigo durante 1000 anos? Quereria estar casada comigo durante 1000 anos? Mas será que estamos prestes a destruir esta barreira? Será que o primeiro ser humano a chegar aos 200 anos já nasceu? Eu quero descobrir isso. Provavelmente isso se deve ao facto de eu já ter chegado aos 50 anos e acho que é uma coisa em que eu já estava moderadamente interessado. Mas o facto de já ter atingido os 50 e de pensar que o meu pai morreu pouco depois dos 70 anos e que o meu avô morreu mesmo antes de chegar aos 70. Se eu não me sair melhor do que o meu pai e o meu avô, é provável que me restam cerca de 22 anos e isso não parece lá muito tempo. Vou encontrar-me com alguém que faz experiências consigo próprio e que abraçou a maneira mais provável de conseguir prolongar a sua vida. Sei que somos mais ou menos da mesma idade e quero descobrir até que ponto isso é verdade. Mas aquilo em que estou verdadeiramente interessado é em saber se ele parece mais novo do que eu. Se ele parece e atua como se eu fosse mais novo do que eu. Sou muito competitivo. Ao longo dos últimos 20 anos, Dave Fisher tem cumprido uma severa dieta de apenas 1.600 calorias por dia. É o mais antigo aderente a uma prática chamada restrição de calorias. Olá. Olá, viva. Olá, prazer em conhecê-lo. À primeira vista parece muito jovem, tenho de dizer. Obrigado. Muito jovem, posso dar uma olhadela na sua cara? Cara, pensei que era a casa. Não, eu acho que está muito bem. Sim, estou impressionado, está... Obrigado. Está com bom aspecto. Não costumo dizer isto a homens, mas eu sei que tem mais ou menos a mesma idade que eu. Penso que sim, sim. Quando é que nasceu? 16 de abril de 57. Certo, eu nasci a 22 de março de 1957. Sim, é muito próximo. Então é um mês mais novo do que eu. A pesquisa efetuada num grande leque de animais mostrou que uma dieta rica em vitaminas, mas pobre em calorias, pode prolongar muito o tempo de vida. Mas isso ainda não está provado entre os humanos.
O Day faz parte de um pequeno grupo de intrépidos pioneiros. Aos 51 anos, não há dúvida de que tem muito bom aspecto a nível exterior, mas eu queria saber o que se passava lá por dentro. Uma série de testes iria comparar os nossos corpos e determinar quem é biologicamente mais novo. Uma máquina de análise da composição corporal mede a quantidade de gordura que compõe o corpo. E isto pode ser embaraçoso. A nossa medição mostrou que a sua percentagem de gordura corporal é de 21,3%. Está na categoria de excesso. Então isso não é bom? Não. Pronto, foi uma ilusão. Dave, a sua percentagem global de gordura corporal está nos 7,4%. Enquadra-se na categoria de extra magro. Certo. Não estou muito longe da categoria moderadamente magro. Sim. Não, afinal estou na categoria moderadamente magro. Quero salientar isso porque não era 20. Tinha 21,3. Credo, continuava a iludir-me. Tinha a certeza que tinha 20,3. Posso ver? Não, é mesmo 21,3. Um teste à capacidade pulmonar. Esforcei-me mesmo muito para superar o Dave. Mas falhei. Vai desmaiar agora? Estou quase a desmaiar, certo? Finalmente, a nossa pele foi analisada por um cirurgião cosmético, o Sr. Jayaprakash. Mas que nariz tão brilhante que eu tenho. A pele dele é melhor que a minha. Sim, de acordo com estes gráficos. Sim. Ligeiramente. Ligeiramente. Sim, que idade é que acha que temos? Quer que eu adivinhe? Sim. O Dave deve ter 35. E que idade acha que eu tenho? 50? Acha que eu tenho 50 e que ele tem 35? Sim. Está bem. Por mim está bem. Pronto, eu tenho 51 e ele tem 51. Temos a mesma idade com diferença de um mês. A sério? Se um médico de renome pensou que havia uma diferença de 15 anos entre nós, isso era motivo suficiente para dar uma hipótese à restrição de calorias. O Dave ofereceu-se para me mostrar como vive saudavelmente com 2/3 da minha ingestão normal de calorias. Tem de medir isso com uma colher, Michael. Mas está bem, desculpe. Porque... A que tem precisão? Sim, porque tem muitas calorias e temos de fazê-lo com uma colher. Estava à espera de uma coisa muito mais pequena, à volta de 1/5 disto. E só com umas quantas folhas de alface. Se eu fizesse um almoço normal e comesse salada, provavelmente comeria esta quantidade de salada. A restrição de calorias não é simplesmente uma questão de comer menos. O Dave come salada a uma escala industrial, de forma a ingerir todas as vitaminas e minerais de que precisa. O meu corpo está a dizer que já chega, os meus maxilares estão a ficar muito cansados. É surpreendente o que temos de mastigar para comer isto tudo. É um pouco lento. Precisa de praticar mais. Pois. Que tipo de corpo é que acha que tem agora? Quer dizer, que idade é que acha que tem, em termos biológicos? A avaliar pelo tempo em que já faço isto, provavelmente já ganhei uns 8 anos. Se é que podemos transpor para os humanos aquilo que fazemos com os animais. Come-se menos, perde-se peso e o nosso metabolismo abranda. Algumas pessoas acreditam que é assim que a restrição de calorias ajuda a prolongar a vida. Mas um ritmo metabólico lento tem as suas desvantagens. Tem algum tipo de problema com o frio ou... Sim, sinto muito frio. É por isso que tenho uma camisola interior vestida. E cerolas também. E cerolas, fantástico, não vimos isso. E também tenho de as usar no verão, por causa do ar-condicionado. É uma coisa a que temos de nos habituar. Obrigado, Dave. Obrigado, Michael. Foi fantástico. Até à próxima. Consigo compreender por que razão as pessoas querem continuar jovens e lindas durante o máximo de tempo possível. Mas o preço a pagar por isso parece-me enorme. E também há uma espécie de respeito pela quantidade de força de vontade que é preciso ter para se fazer este tipo de coisas, porque é preciso mesmo muito empenho. E ninguém sabe mesmo se isso irá resultar. Mas eu queria experimentar. Enquanto consegui suportar, limitar-me a apenas a 1.600 calorias por dia, o que são 2/3 daquilo que eu normalmente ingiro. Muito bem, tenho queijo feta e almôndegas de frango, o que prefaz um total de 375 calorias. E um saco de salada que tem cerca de...
Bem, deixa-me ver. Bem, não é quase nada. Este saco inteiro tem quase 20 calorias. Eu e o Dave nascemos com poucas semanas de intervalo, mas à medida que crescemos e estamos agora a envelhecer, é evidente que não estamos a envelhecer da mesma maneira. Até agora, o Dave tinha-me vencido em todos os testes. Mas lá no fundo, estaríamos mesmo a envelhecer de uma maneira tão diferente? Eu queria comparar a nossa idade biológica ao nível das células. Enviámos amostras de sangue para o Hospital Barts, na Faculdade de Medicina de Londres. Uma forma de compararmos a velocidade a que ambos estamos a envelhecer é confrontando os nossos telómeros. Olá, como está, Tom? Olá, Michael. Bem-vindo. O Dr. Tom Villamy ia fazer o possível para explicar-me. Muito bem, o que são os telómeros? Bom, os telómeros são as extremidades dos cromossomas. É no cromossoma que o ADN das células está armazenado. Está bem. É comparado com este atacador. Se pensarmos que isto é uma longa corrente de ADN, aquilo que tem na ponta é uma capa protetora, que todos conhecemos. E todos sabemos que elas podem desgastar-se. E depois o atacador já não presta. Isso é que é o telómero. São estas estruturas. Muito bem. E o que é que lhes acontece à medida que envelhecemos? À medida que envelhecemos e que cada célula se divide, estes telómeros ficam mais pequenos. Certo. De cada vez que as células se dividem, digamos que as cortamos. Sim. Por isso estes ficam mais pequenos a cada divisão das células. Ficam? Perdemos um bocadinho de cada vez. E o que é que acontece quando chegamos ao final? Chegamos a um ponto muito crítico. Pois. E a célula diz, muito bem, vamos acabar com a divisão. Isso significa a morte da célula? É a velhice da célula. E o que é que acontece quando envelhecemos? Os nossos telómeros tendem a ficar mais pequenos, porque as pessoas mais velhas têm claramente telómeros mais curtos do que as pessoas mais jovens. Pronto, está bem. Vejo que os meus sapatos estão mesmo a ficar mais velhos. Os seus atacadores, sim. As pontas já desapareceram. Penso que os sapatos estão prontos para ir para o lixo, não é? Chegaram à velhice. O Tom usou as amostras de sangue que eu e o Dave lhe mandámos para medir os nossos telómeros. Analisou o comprimento dos telómeros nos nossos glóbulos brancos. Eu estava ansioso por saber o que ele tinha descoberto. Oh, está a acontecer qualquer coisa. Sim, está a ver esta escuridão? Sim, sim. São os telómeros. Está bem. A aparecer. Está bem. E parecem as pontas dos atacadores, não parecem? Acha que sim? Quanto mais alta for a coluna, mais comprida é o telómero. Estou a gostar disto. Sim, é verdade. Este é você. E este é o Dave. Sério? Isto é realmente muito surpreendente porque os meus são mais compridos do que os do Dave. Sim, é mesmo muito evidente. Este é você e este é o seu amigo Dave. Certo, muito bem. Os meus são mais compridos. Ele não vai ficar nada satisfeito. Veja os telómeros dele. Não vai? Bem, não. Não vai ficar nada satisfeito porque passou 20 anos praticamente a passar fome e, no entanto, está dizendo basicamente que os meus telómeros são mais compridos do que os dele e, por isso... Sim, são mais compridos que os dele. Isso sugere que eu estou a envelhecer melhor que ele. Isto é uma fotografia instantânea, é uma interseção. Estamos apenas a captar um determinado momento no tempo. Não fizemos nada sobre a taxa de declínio dos telómeros. Certo, talvez eu já tenha nascido com telómeros compridos. Pois. E se voltarmos daqui a 10 anos, talvez os meus tenham encolhido enquanto os dele permaneceram compridos. Exato. Tom garantiu-me que estávamos ambos na média para a nossa idade, mas há determinadas doenças em que as crianças nascem com telómeros invulgarmente curtos, como revela o estudo do caso Tom. O que é que acontece se estivermos muito cá embaixo e os nossos telómeros forem... Curtos? Curtos. Ao nascer? Sim. Há sinais evidentes de envelhecimento prematuro, pelo que a relação entre os telómeros curtos e o envelhecimento está presente. Certo. Os cientistas estão a tentar combater o envelhecimento tentando descobrir uma maneira de aumentar os telómeros das pessoas. Pode ser a chave para reverter o processo de envelhecimento que existe em todos nós e dar esperança àqueles que nasceram com doenças ligadas ao envelhecimento. Vim até Bexhill-on-Sea, onde fui convidado para conhecer uma menina chamada Hayley. Sofre de uma doença de envelhecimento chamada progéria. Olá. Olá. Olá, olá. Viva. É a Carrie? Olá, entre. Olá, deve ser a Hayley. Olá, que idade tens, Hayley? 10. Tens 10? Está bem. Quando é que fazes 11? Em dezembro. Em dezembro? Daqui a 3 semanas. Está bem, isso é fantástico. Ora, aí está. Já está. Está bem. Sei muito pouco sobre isso. Só sei que é uma doença de envelhecimento. Sim, é a maneira mais fácil de explicá-lo, não é? Não é nada que eu ou o Mark tenhamos.
É uma coisa que acontece no momento da concepção. Chamam-lhe um gene mutante, não é? Que afeta uma em cada 8 milhões de pessoas. Certo. É assim tão raro? Muito raro, sim. Acho que há pouco mais de 50 crianças como ela no mundo atualmente. Certo. Sabes da progéria, Hayley? Sabes por que razão és um pouco diferente das outras crianças? Um pouco. Sabes, sim. O que é que sabes sobre ela? Faz-nos muito pequenos e faz-nos não ter cabelo. E envelhecemos mais depressa. Certo. Então estás a envelhecer um pouco, é? Sim. Um pouco depressa. E que mais? Não posso fazer muita coisa e não sou muito forte. Não és muito forte, mas consegues dançar. Sabe-me dizer a que velocidade a Hayley está a envelhecer? Em termos simples, eles falam de 8 anos por ano. Por isso, se ela agora tem 11, equivale a ter 88. É uma estimativa por alto. E quais são os sintomas dela? De momento, tem artrite nas articulações, principalmente nas mãos e nos dedos. Tem a tensão arterial muito elevada e por isso está a tomar beta-bloqueadores. Hayley toma medicamentos para aliviar os sintomas do envelhecimento, como a artrite e a hipertensão. Bem, é uma bela coleção, não é? Não precisas desses. São os novos, Hayley. O maior risco que a Hayley corre é o de uma doença coronária. Sim, isto é um beta-bloqueador. Certo. Atenolol. É mesmo. Isso é para a tensão arterial? Para a tensão arterial, sim. Ela toma um desde à tarde. Está bem. O periactin é um novo comprimido para o apetite. Acredita ou não, é um anti-histamínico. Certo. E este cria-te mais alguma fome, é? Tenta aumentar o apetite, sim. Sim. Mas não funciona. Não está a funcionar. Quem é que está ali naquela fotografia? É a minha melhor amiga, Micaela, que morreu há uns anos. Certo. Para quieta. Que idade é que ela tinha? Tinha 11 anos. Tinha 11 anos. Foi triste. Foi muito triste? Sim. Era a tua melhor amiga, era? Sim. É muito bonita. É bom lembrarmos dos nossos amigos, não é? Sim. Em fotografias e em coisas assim. Em termos cronológicos, é mais ou menos da mesma idade da minha filha e, no entanto, tem muitas características de uma pessoa de idade. Quer dizer, não é o aspecto dela, é aquilo que está a acontecer por dentro e todos aqueles comprimidos que ela tem de tomar para o coração, a tensão arterial, que estão a acelerar esse processo. As previsões são realmente muito perturbadoras. Fez-me sentir bastante egoísta, porque me preocupo com o comprimento do meu telómero e preocupo-me em conseguir mais 20 anos de vida. Quer chegar aos 90 anos de idade e ela tem no máximo mais 10 anos de vida. Por isso terá sorte se conseguir chegar aos 20 e isso faz-me sentir um pouco egoísta. Queria saber se havia alguma esperança para Hayley e para os outros como ela. Os cientistas tiveram algum sucesso a aumentar o comprimento dos telómeros no laboratório. Será esta a maneira de conseguir prolongar a vida de todos nós? Fui visitar uma menina adorável chamada Hayley, que tem progéria, que tem apenas 9 anos e que parece ter 80. É exuberante, é jovem e é adorável, mas tem problemas de coração, problemas de rins, problemas de artrite e coisas desse género. E qual é a esperança de vida? A esperança de vida não é nada boa. Nada boa. Acha que há alguma coisa que possa ser feita por alguém assim? É possível aumentar o comprimento dos telómeros? Atualmente não o podemos fazer, não podemos. Nunca conseguiria oferecer uma coisa que não consigo fazer. Mas não há qualquer dúvida de que as pessoas com quem eu lido estão a trabalhar arduamente para fazer esse tipo de coisas. Há alguma maneira de pegar num telómero e de aumentar o seu comprimento? Existe uma enzima especial chamada telomerase. E o que é que isso faz? E a telomerase consegue criar telómeros. Certo. Então por que é que não podemos dar a Hayley e ir construir os telómeros dela, se o problema dela é o comprimento? Muito bem. Há aí uma questão. Se pusermos a telomerase em todas as células, sem qualquer critério, sim, acabamos com células imortais. E isso não é bom. As células imortais são células cancerígenas. Certo. Uma célula cancerígena é uma célula imortal, é uma célula que continua a dividir-se.
Se os cientistas conseguirem superar este obstáculo, o aumento do comprimento dos telómeros pode ser a chave para controlar o processo de envelhecimento em todos nós. Depois do que acabar de aprender, comer salada parecia-me agora uma coisa bastante trivial. Acho que isto ainda vai demorar algum tempo, por isso pode ir comendo a sobremesa. A restrição de calorias e o aumento do comprimento dos telómeros são áreas importantes da investigação científica. Mas ambas estão num frustrante estado demasiado inicial para dizer se estão mesmo a avançar. Por isso dirigi-me para a América, onde acreditam realmente na vida, na liberdade e na busca da imortalidade. Tinha em mente a realização de mais alguns testes relativamente ao prolongamento da vida. A primeira paragem era na casa biológica em Long Island, que pode ser vossa por apenas 5 milhões de dólares. Os arquitetos que a conceberam alegam que, se cá vivermos, viveremos durante mais tempo. Isto pode não ser tão descabido como parece. Há anos que se sabe que os animais mantidos em ambientes estimulantes vivem durante mais tempo. De facto, há 4 anos um rato cujo ambiente era modificado com regularidade tornou-se o rato do laboratório viver durante mais tempo. Estava cético, mas intrigado. Olá! É como viver numa caixa de areia gigante, não é? Que interessante! Olá. Olá. Yoko, a diretora do projeto, mostrou-me as instalações. Isto é a zona de estar. Sim. E aqui temos a mesa de jantar. Sim. O banco faz parte do chão. Está bem. Anna, pode ser um pouco desconfortável. Tem por aqui almofadas ou não? Não, arranja-se quando se sentar. Estou sentado na parte saliente. E depois tem de se ajeitar, está bem? Certo, mostre-me mais. Sim, muito bem. A partir daqui, na verdade... É difícil andarmos por aqui, não é? Se decidir ir à casa de banho sozinho, pode optar. A casa foi desenhada para manter o nosso corpo desequilibrado e a nossa mente a trabalhar. Deve pensar nisto como um procedimento médico. Um procedimento médico? Sim. Muito bem, quer dizer que viver nesta casa é uma espécie de procedimento médico, como levar uma injeção? De que forma é que viver numa casa como esta nos ajuda a viver durante mais tempo? Melhora o nosso sistema imunitário e influencia todo o tipo de processos do nosso corpo. Muito bem, vamos até ao quarto. Seria interessante ver se existe aqui alguma coisa. Se pudesse tirar-me uma amostra de sangue uma semana antes e depois de ver o meu sistema imunitário e ver se houve alguma diferença ou não. Sim. Sabe se alguém já fez esse tipo de investigação? Não. Acha que o principal interesse daqueles que construíram esta casa foi o prolongamento da vida ou foi mais uma questão de curiosidade arquitetónica? Não, foi principalmente para prolongar a vida. Qual foi o maior período de tempo que alguém já viveu nesta casa? Alguns dias. Acho que não se trata de um esquema. Isso seria injusto, porque não tenho qualquer dúvida de que as pessoas que a construíram acreditavam nisso. Mas também acho que é um verdadeiro lixo. Não acredito por um só momento que se consiga viver um segundo a mais que seja por se viver nesta casa ou noutra qualquer. Estou agora a quebrar o meu jejum. Fiz a restrição de calorias durante... Bem, não foi durante muito tempo. E achei que é um trabalho demasiado árduo. Se é esse o preço da imortalidade, passar a vida a comer saladas, é um preço que não estou disposto a pagar. Não aguento. A ideia de passar a vida assim não é a coisa para mim. Vou encontrar qualquer coisa que, sinceramente, seja um pouco mais fácil. Por isso vou procurar mais soluções. Acho que já chega disto. Mas também não quero tornar a minha vida mais curta. Próxima paragem, Nova York. Uma das coisas que acontece à medida que envelhecemos é que o nível de hormonas desce dramaticamente. Nesse caso, por que não as substituímos? Marquei consulta numa clínica privada para descobrir mais.
tiraram-me uma amostra de sangue para analisar os meus níveis atuais de hormonas e pediram-me que me despisse mais uma vez para realizar uma série de testes. A maioria dos médicos considera que a descida dramática dos níveis de hormonas que se inicia na casa dos 20 anos é uma coisa que temos de aguentar. Mas aqui na clínica do Dr. Rom Limsis tem uma perspectiva muito diferente. A descida dos níveis de hormonas é encarada como um sintoma de envelhecimento que pode ser e deve ser corrigido. Depois de uma radiografia para verificar a minha densidade óssea, um intenso questionário procurou outros sinais de envelhecimento. Sentiu alguma diminuição da libido ou do apetite sexual? Não. Sente falta de energia? Não. Sente alguma diminuição na força ou na resistência? Não. Sente-se triste ou mal-humorado? Não. As suas ereções são menos fortes? Que eu me tenha apercebido, não. O Dr. Ron tem 62 anos e há mais de 12 anos que se injeta com hormonas. Obrigado, gostei muito desta profusão de testes. A sua abordagem é controversa, mas ele alega que a ciência é clara. Se virmos o nível sanguíneo de qualquer uma destas hormonas ao longo do período de vida de um humano, cada uma delas atinge o seu nível ótimo entre os 18 e os 25 anos. E depois começam a diminuir a uma média de 1 a 2% em cada ano que passa. Quando um programa como este for aperfeiçoado de forma a restaurar todos os sistemas chegando àquilo que eram quando tinha a ótima saúde de um adulto jovem, conseguiremos eliminar todas as doenças associadas ao envelhecimento. Certo, estou ansioso por saber. Diga-me como estou. Pode ver os meus resultados, por favor? Comparado com os homens da sua faixa etária, está a sofrer uma diminuição dentro da média. O seu total de testosterona, que foi aquele de que falámos há pouco, é de 368. Quando somos jovens, situa-se nos 1000 e recebemos todos os seus benefícios. Agora está a baixar e, como baixou, perdeu os seus benefícios. A sua libido já não é o que era quando era mais novo. A sensação do prazer sexual terá diminuído. Basicamente, não sou um eunuco, mas também não tenho a minha virilidade em todo o seu esplendor. É verdade. Como na altura em que batia no peito com um gorila. Do nosso ponto de vista, aquilo que é saudável para um homem e o que é ótimo para um homem são os 1000. É isso que todos os homens têm entre os 18 e os 25 anos. E aos 70 pode descer até 250. Isso não é um nível saudável para um homem de 70 anos. Tem todos os sintomas de falta de testosterona que um homem de 25 anos teria se baixasse para esse nível. E, no entanto, a medicina olha para o homem de 70 anos e diz que isso é normal para um homem com 70 anos. O Dr. Ron tem consciência de que existem riscos potenciais e por isso vigia os seus pacientes de muito perto. Mas aquilo que eu queria realmente ver era como estava o corpo do Dr. Ron aumentado pelas hormonas. Posso ver o seu peito? Quero apenas ver como está. Posso ver o seu físico? Vá lá, seja corajoso. Mostre-me como é. Quero ver esse corpo. Abra os botões de cima, só quero ver. Vá lá. Não, não o vou fazer. Quero vê-lo, quero ficar convencido. Vá lá, por favor. Só alguns botões, vá, quero só ver. Por favor, vá lá. Mostre-me lá então. Só um minuto. Mas eu só quero ver como é que o corpo de um homem de 62 anos que faz isto há 15 anos, vá lá. Não sei se isso será apropriado. Tenho uma fotografia, posso mostrar-lhe. Abra alguns botões, vá lá. Estou muito desiludido por não se querer despir para mim. E foi isso que aconteceu aqui. Pode fazer assim? Sim, mas lembre-se que não levanto pesos há 7 anos. Está bem. Não, não. Não, não, está muito bem. Não, continuo. Isto é uma conversa intelectual. Se eu ia começar uma terapia de substituição de hormonas, tinha de aprender a injetar-me. A partir de agora, passaria a fazer isso todos os dias. O Dr. Ron ofereceu-se para me ensinar a fazê-lo usando uma seringa cheia de água. Limpe essa área. Duas tampas. Isto é só uma tampa de segurança e vai arrancá-la. Tira a tampa laranja. É uma injeção perpendicular. Basta uma picada rápida. Assim, injetar. Interessante. E puxe à direita. Da maior parte das vezes não se sente nada. Normalmente sei bem o que penso e agora não sei mesmo o que pensar, não sei. Mas acho que vou experimentar, porque antes de experimentar não podemos saber realmente. Chegou uma encomenda ao meu hotel, que continha tudo o que eu preciso para o programa completo de substituição de hormonas do Dr. Ron. Muito bem, pacote da manhã,
pacote da noite e antioxidantes. Havia comprimidos de vitaminas e antioxidantes que tinham de ser tomados duas vezes por dia. Certo, certo. Tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito comprimidos. Isto é apenas a dose da manhã. Acho que tenho outros oito para a noite. Permanecer jovem é um trabalho árduo. Foram receitadas quatro hormonas diferentes. A melatonina e a DHEA vinham na forma de comprimidos, mas os outros tinham de ser injetados. Isto é a hormona de crescimento humano. Meu Deus, avisos de usagem, efeitos malignos, diabéticos, aviso, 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 insulina, aviso, aviso. A hormona de crescimento faz mais do que tornar-nos mais altos, forma os músculos e reduz a gordura. Disseram para contar com uma melhoria de humor dentro de dias e nos músculos dentro de meses. Muito bem, marquei os 0,25 mg, marco o número que precisa de injetar. Muito bem, preciso injetar 0,25. Isto é a hormona do crescimento humano a entrar. Estou um pouco nervoso. Pôr isto ali. Agarrar um pouco da pele daqui, junto ao local. Voilà. A minha primeira injeção. Espero que tenha seguido bem as instruções. Sinto-me ligeiramente ansioso. Muito bem, a testosterona, ou pelo menos é a hormona gonadotrofina coriónica humana, que deverá estimular o meu corpo a produzir mais testosterona. Isto é 0,25. Sim, são as duas de 0,25, não são? De repente, passei um mau bocado a pensar que tinha lido mal as instruções, que tinha injetado a quantidade errada. Foi um mau momento. Não, são as duas de 0,25. Pois é, fácil cometer erros com isto. Pronto, já está. Muito bem. Foi o início da minha tentativa de viver para sempre, de acordo com o Dr. Ron. Muito bem. Isto foi surpreendentemente estressante, diria eu. É melhor sentar-me. É muito estranho estar a injetar-me com coisas quando não preciso. Sou só um tipo normal, com um corpo razoável. Num estado razoável, tendo em conta que já atingi o meio século. E aqui estou eu a injetar-me com material, a injetar-me com hormonas de crescimento e a despertar a testosterona. Uma coisa um pouco estranha, ligeiramente contra a natura. Mas acho que é isso mesmo, porque o que é natural é envelhecer e morrer, e é mesmo essa a questão, ver se é possível atrasar o processo. Não sabia mesmo se estaria a fazer a coisa certa. Por isso, combinei um encontro com uma das pacientes do Dr. Ron, que, tal como ele, já injeta hormonas há vários anos. De quem é que estás à espera? Bem, estamos à espera de uma pessoa chamada Diane, que é uma das pacientes do Dr. Ron, e parece que já fez esta terapia mágica há uns 10 anos. Quero ver como é que ela está. E também quero saber como ela lida com isso, principalmente com as injeções e com esse tipo de coisas. Deve ser uma pessoa bem rija para se encontrar comigo aqui fora, porque isto está um gelo e é um grande desafio. O que esperas obter dela, Michael? Para começar, quero ver como ela é, porque apesar de o Ron ter um bom aspecto para a idade que tem, não é assim tão impressionante. Olhei para ele e pensei que ele provavelmente teria uns 60 anos. Por isso, não foi lá a grande publicidade para si próprio. Quero saber se ela acha que vale a pena, quanto dinheiro gasta com isso e por que razão o faz. Porque se eu continuar a fazer, preciso de ter uma grande motivação.
Olá. Ótimo. O quê? Ótimo. Olá, é a Diana? Sim. Olá, estou muito... Posso saber a sua idade? É uma pergunta rude. 63. 63? Tenho de dizer que está muito bem conservada para 63 anos. Obrigada. Pois, e há quanto tempo faz o tratamento? Há cerca de 5 anos e meio. Está bem, porquê? Não gostava dos sintomas do envelhecimento e sabia que toda a minha família viveu até aos 95 ou 100 anos. Muito bem. Por isso pensei, se vou viver tanto tempo, quero viver da maneira vibrante, feliz, ativa, contribuindo para a sociedade, abrindo novas portas para mim mesma. Por isso corri esse risco. Eu comecei esta manhã e tenho de admitir que achei o facto de me auto-injetar um pouco assustador. Também acha? Não. Habituou-se a isso, hein? Sim, completamente. Também estou ligeiramente preocupado com os efeitos secundários que possam surgir. Eu nunca tive efeitos secundários. Não? Não, por acaso tenho os níveis de colesterol de uma adolescente. Diane levou-me até à casa dela. É claramente uma pessoa de posses. Ena. Uau. E tem de ser, porque o programa Dr. Ron custa milhares de dólares por ano. Estas são muito atraentes, não são? Caramba, pois. Que idade tinha nesta altura? How old were you there, then? 50. Então foi há 13 anos, antes de começar a tomar. Sim. Hormonas de crescimento. Se conseguirmos encontrar uma maneira de não envelhecermos, mas simplesmente passarmos através das décadas de forma mais saudável, mais feliz, mais vibrante, com melhor aspecto, com mais energia, por que não o faríamos? Porquê? Qual é a desvantagem? Eu não vejo nenhuma. Acha que pode ser apenas um efeito de placebo? Acha que sim? Não, acho que não. Nem pensar. Não pode ser. Basta olhar para mim e você mesmo o dirá. Ela admitiu ter feito uma pequena quantidade de cirurgias plásticas. Fez alguma cirurgia plástica? Só fiz nos olhos e por baixo do queixo. Uma pequena lipoaspiração, nada de mais. Depois disso, nunca mais fiz mais nada. Está bem. Quero dizer, olhe só para as minhas mãos. Sim. No outro dia, houve alguém da televisão que me disse que nem sequer são mãos de velhota. Não são cheias de filamentos e veias. Vou só verificar a textura da sua pele. Sim. É boa. Obrigada. É muito boa, impressionante. Faz assim. Nem sequer me dou com outras mulheres de 65 anos. Quero dizer, as minhas amigas têm todas 40, 45 anos. E eu enquadro-me perfeitamente no meio delas. Saímos e divertimos-nos imenso, vamos às compras e experimentamos as mesmas roupas. Não tenho amigas nenhumas da minha idade. Não tenho. Não quero viver uma vida com deterioração atrás de deterioração. Acho que se fizer o tratamento durante 6 meses, nunca mais vai querer desistir. Está bem. Vai dizer para si próprio que é inacreditável, eu disse. Há aqui qualquer coisa, não sei. É um trabalho do diabo. Não sei bem, sinto-me um pouco... Não sei bem por que razão me sinto relutante. Não sei bem, mas sinto que... Sabe? Talvez tenha sido uma questão do momento, não sei. Talvez tenha de... Não sei, algumas pessoas têm de pedir autorização a si próprias para fazer uma coisa destas. Sim. No meu caso, eu... Tenho de pedir autorização à minha mulher. Não tenho a certeza do que ela irá dizer. Foi um verdadeiro prazer. Bem, boa sorte com o envelhecimento sem envelhecer. Está bem, assim, até à próxima. Foi um prazer. Adeus. Adeus. Ela fez uma boa publicidade, mesmo muito boa. Quero dizer, não sei quantas pessoas saíram tão beneficiadas pela hormona de crescimento como ela parece ter sido, mas ela está mesmo fantástica. Sinto-me bastante animado. Esperto e alegre. E não sei se isso se deve à droga ou a qualquer outra coisa. É esse o problema. Nunca se sabe, pois não. Mas considerando que dormi umas 3 horas ontem à noite e que entrei na experiência sem reservas, sinto-me surpreendentemente esperto e atrevido. Continuava a sentir-me muito pouco à vontade com o facto de me injetar. Mas eu sabia que os cientistas tinham perseguido ideias muito mais radicais. Queria ver até onde alguns médicos estavam dispostos a ir. Fui até ao Ohio para me encontrar com um cirurgião, cuja abordagem ao tema do prolongamento de vida foi tão extrema que tem acumulado pó há mais de 40 anos. No início dos anos 70, o Dr. Robert White, um neurocirurgião, foi o pioneiro de uma nova técnica cirúrgica tão chocante que ninguém se atreveu a tentá-la desde então. Bem, doutor.
Olá, muito prazer em conhecê-lo. Prazer. Está com um ar muito saudável e robusto. Bem, você também está com muito bom aspecto. O Dr. White mostrou que conseguia manter uma cabeça viva depois de o corpo ter falhado através do transplante da cabeça para um novo corpo. Sim, ando com esta bengala. Sherlock Holmes? Sim. Não. Sim, foi um americano que foi transplantado para a Inglaterra, evidentemente. Certo. Sim. Gosto bastante do facto de ser uma cabeça num pau. Sim. Há ali uma espécie de tema, não é? Sim, bem, vamos começar por esta. Acho que só um pouco... Obrigado. Isto é basicamente o mesmo. Ele estava prestes a mostrar-me imagens de uma das mais controversas experiências na história da medicina. A altura em que ele testou as suas ideias cirúrgicas em macacos. Quero que saiba que tanto o FBI como os grupos intergovernamentais me autorizaram a mostrar-lhe isto. Está bem, e porquê que o FBI está interessado? Bem, toda a gente está interessada nestas coisas. Apesar de eu ter formação médica, senti-me enjoado com a perspectiva de ver a cabeça de um macaco agarrada a um corpo diferente. Eu sabia que seria uma coisa horrível, mas, mesmo assim, estava chocado. Veja, ali está a traqueotomia. Certo, isto é o pós-operação? Sim, isto é a cabeça de A no corpo de B. Então a cabeça do macaco já foi transplantada? Sim, estamos a tentar mostrar. Acho que vamos mostrar imagens em que se vê melhor a resposta dele. Sabe, quando ele acordou. É bastante arrepiante, não é? Abriu a boca e agora os olhos. O que é que sentiu quando... O maxilar está a mexer-se? Sim. Os olhos estão a mexer-se? Sim, e pode dar-lhe uma valente dentada, se não se portar bem. Ana. A cabeça transplantada conseguia ver, ouvir, pensar, sentir o paladar, reagir. Qual foi a reação do macaco quando acordou? Bem, o que eu consegui perceber destes animais é que estavam extremamente zangados e eram muito violentos. Mas por muito que seja parecido com o Frankenstein, as pessoas estavam muito entusiasmadas com isso. Os macacos foram mantidos vivos durante vários dias para provar que o procedimento tinha sido um sucesso. Mas quando a notícia se espalhou, os grupos de defesa dos direitos dos animais fizeram ameaças de morte ao Dr. White e à sua família. As minhas filhas eram muito novas naquela altura e eles costumavam ligar lá para casa e dizer coisas horríveis às raparigas, por exemplo. E eu costumava ter uma escolta policial que me acompanhava aonde quer que eu fosse. Desde então, ninguém se tem mostrado preparado para continuar o trabalho do Dr. White e a operação continua sem ser testada em humanos. Seria este o aspecto se fizesse o transplante de um corpo ou de uma cabeça humana? Mesmo que alguém estivesse disposto a submeter-se à cirurgia, ficaria paralisado do pescoço para baixo. Mas o Dr. White continua a acreditar que algumas pessoas considerariam que seria um preço que valia a pena pagar. Enquanto técnica cirúrgica para prolongar a vida, esta existe certamente. Houve quem me dissesse ao longo dos anos que se fosse um cientista que estivesse a pontos de desenvolver a cura para o cancro, por que não lhe deveríamos dar um novo corpo para que o seu cérebro continuasse a funcionar? Poderemos imaginar um futuro em que as pessoas possam verdadeiramente fazer isso, se estiverem suficientemente desesperadas e tiverem o dinheiro necessário, e podemos imaginar o transplante da nossa cabeça para o corpo de outra pessoa. Eu senti-me muito pouco à vontade com essa ideia. Não era o tipo de imortalidade que eu desejaria. Começava a questionar-me se a ciência teria alguma resposta nova. Está na hora disto, acho eu. Apesar das crescentes dúvidas, continuei a consumir e a injetar a minha dose diária de hormonas. Não sabia bem se estavam a ter algum efeito, mas sentia-me mais desperto. Havia mais uma viagem que eu queria fazer. Ouvir uma notícia surpreendente. Os cientistas em Minneapolis tinham criado novos órgãos funcionais no laboratório. Tinham mesmo feito um coração. As implicações eram enormes. Tinha mesmo de ver aquilo. Olá, viva, olá. Doris Taylor. Olá, eu sou o Michael Moser. Prazer em conhecê-lo. Prazer em conhecê-la. É o Stephen Cram. Olá, prazer em conhecê-lo. Sabe o que eu vim ver? Sim. Muito bem, indique-me o caminho. É este o motivo de todo este entusiasmo. Trata-se de um coração recentemente criado, o resultado de uma ideia inspirada da Dra. Taylor. Anna, está a bater. Está a bater, não está? Está mesmo. Não é a minha imaginação. Que velocidade é que isso acontece? É o quinto dia dele. É o dia 4. 4. É o quarto dia. Começou a bater de forma espontânea ou... Sim, sem dúvida, sem dúvida.
Foi entusiasmante da primeira vez que o viu bater? Foi um daqueles grandes momentos da vida. Eu não estava no laboratório. Quando começámos a fazer isto, as pessoas estavam a fazer o seu trabalho, a Carol e o Thomas estavam a tomar conta dele. Dormiam no laboratório para o controlarem a cada meia hora. Por isso foi um dos melhores telefonemas que se podem receber a horas tardias. Melhor do que isto não é possível. Quando cá cheguei, vi-o e foi... Tive dois momentos destes na minha vida de cientista. O primeiro foi quando vi pela primeira vez células no coração e a segunda foi quando um destes começou a bater. Foi realmente extraordinário. Boa. A equipa da doutora Taylor removeu o coração de um rato e tirou todas as células da superfície, deixando uma estrutura translúcida feita de tecido conjuntivo. Depois foram injetadas células estaminais de outro rato e, passados poucos dias, o coração vivo começou miraculosamente a bater. Em princípio, devem conseguir fazer a mesma coisa com órgãos humanos, coração, fígado, rins. Achamos que abrimos uma porta para que seja possível construir praticamente qualquer órgão. Algum palpite quanto ao espaço temporal? Bem, se há 3 anos me tivesse perguntado se estaríamos onde estamos hoje, eu teria dito que não seria possível. Por isso, acho que é uma questão de anos, mas não acredito que sejam 10 anos. Suspeito que provavelmente conseguiremos ter o nosso primeiro órgão no humano dentro de uns 4 anos. Isso é extraordinário. Se funcionar com os humanos, isto tem claramente o potencial para prolongar o tempo de vida, permitindo que os mais velhos, pelo menos aqueles com dinheiro suficiente, substituam os seus desgastados órgãos por uns novos, especialmente concebidos para eles. No entanto, a preocupação mais imediata da doutora Taylor consiste em ajudar aqueles que precisam desesperadamente de um transplante. Eu cresci no Mississippi, numa altura em que o movimento dos direitos civis estava a surgir, e isso faz com que queiramos mudar a maneira como as coisas são. E o facto de ter perdido o meu pai para uma doença também contribuiu para isso, e eu quero simplesmente mudar o mundo. Eu acho que aquilo que a Doris faz é extraordinariamente simples. Tenho a sensação de que, com as células staminais, tudo está a começar a compor. Uma ideia interessante é que daqui a 200 anos, talvez quando eu já estiver no meu quarto coração, sexto rim e terceira bexiga, possa contar aos meus tetranetos como conhecia Doris e a equipa dela 200 anos antes. De volta à casa, começa a refletir. Se para conseguir mais uns anos tiver de me submeter a intervenções cirúrgicas extremas, será que quer mesmo isso? A resposta era óbvia. Larguei as hormonas e decidi começar a confiar no destino. Há uma parte de mim que acha que tenho de me dar por feliz por envelhecer ao lado da Claire e por deixar que os meus filhos recebam os meus genes, sejam eles quais forem. A minha imortalidade continuará através dos meus filhos e espero eu através dos filhos deles. E sinto-me bastante satisfeito com isso. Versão portuguesa Santa Claus Audiovisual.